a gente vai ter o lançamento da Conferência Popular de Cultura. Né? Para quem não sabe, esse foi um processo que ele é resultado de uma articulação, né? Articulação em prol da implantação da Lei de Emergência Cultural, que é uma realização histórica que vem sendo costurada, né? Por um amplo movimento social das culturas, que se articulou no Brasil inteiro para pressionar o poder público para destinar recursos emergenciais, né? Para agentes, produtores culturais, artistas, espaços, enfim, uma ampla gama do ecossistema da cultura no Brasil, né? Que vai vir a ser contemplada pela aprovação da lei e pela distribuição do recurso, né? Então, nesse ambiente, se fortaleceu a construção de uma conferência popular de cultura, né? Em tempos passados, esse era um evento que era promovido como uma política pública do Ministério da Cultura, e nesse ambiente de resistência e de enfrentamento ao fascismo que a gente está vivendo, a sociedade civil, os coletivos, as redes, o movimento social das culturas arregaçou as mangas e vai realizar uma conferência autônoma, uma conferência popular de cultura. Então, o evento de lançamento vai ser na quarta-feira, às 8 horas da noite, e a gente vai mandar esse convite para todas e todas ali no cadastro. Então, fiquem atentas e atentos ao e-mail que a gente vai informar dessa atividade, que é bem legal da gente participar nessa semana. E aí, então, para a gente dar agora sequência, sem mais delongas, né, já estou pronto para chamar o nosso convidado de hoje, né, uma figura que a gente tem uma profunda admiração e respeito pela sua trajetória como parlamentar, pelo seu papel e pela sua coragem no combate e no enfrentamento às milícias, né, pela forma como as suas campanhas inspiraram e inspiram o surgimento de novas candidaturas no Brasil inteiro. E uma figura que a gente tem hoje, né, a alegria de poder chamar de um parceiro querido, de um amigo. Então, sem mais delongas, eu já vou passar aqui para o Marcelo Freixo, deputado federal pelo Rio de Janeiro, e que está aqui com a gente hoje para uma conversa, para trazer para a gente um panorama, um histórico, né, sobre a questão da segurança pública no Brasil, e para a gente sair de hoje aqui com um aprendizado, com conteúdo sobre esse tema. A gente sabe que esse é um debate muito importante, muito desafiador no Brasil inteiro hoje. Então, vamos manter o foco, manter atenção. O último reforço, gente, as perguntas podem e devem, por favor, serem enviadas pelo nosso chat aqui. Então, vocês podem ir escrevendo, a nossa equipe vai selecionando, né, por uma questão de tempo. Não dá para a gente fazer todas no final da aula, mas fiquem à vontade para ir escrevendo, que a gente vai juntando os temas que mais forem destacados para conduzir esse bate-bola com o Freixo no final. Então é isso, todo mundo preenchendo a lista de chamada e ao final fiquem à vontade para mandar as suas perguntas durante a fala do Marcelo, que a gente vai sistematizando aqui para fazer o bate-bola no final da aula. Ele acabou de entrar de novo aqui com a gente, já percebi. Câmera ligada, microfone aberto e está com você, Marcelo. Pode abrir, por favor, o seu. Já liberei aqui. E é isso Salve, aí. Felipe. Vocês estão me ouvindo bem? Estamos te ouvindo super bem. Está com você. Boa noite a todas, boa noite a todos. Obrigado pelo convite. Cumprimentando o Felipe, eu cumprimento todos e todas da Mídia Ninja. É uma casa que é minha, que eu me sinto bem. E é um prazer imenso estar nessa experiência da universidade que vocês estão criando. É impressionante a capacidade de vocês de produzir coisas nesse momento da pandemia. Eu conversava com o Felipe mais cedo. É um momento de muita dor, é um momento de muito sacrifício, a maior crise sanitária da nossa história, misturado numa crise econômica profunda, numa crise da democracia brutal, no governo fascista. Mas a capacidade de resistência, de reinventar o tempo e de se articular em iniciativas mostra o quanto esse povo é um povo de luta. E é muito bacana poder estar aqui junto com vocês para um tema que eu gosto muito, que eu estou dedicado há muitos anos da minha vida, que é o tema da segurança pública, e tendo um pouco mais de fôlego para falar, né? Então, vou até marcar meu tempo aqui. Eu queria fazer algumas provocações e pensar junto com vocês, e depois a gente abre para o debate, e já agradecendo a presença de cada uma, de cada um, de tantos lugares aqui que eu estava observando. Mas vamos lá. Felipe, se qualquer coisa você me interrompe aqui, se estiver exagerando no tempo. Eu vou tentar falar pouco para ter mais debate entre nós. Primeiro que o debate da segurança pública, ele não pode ser travado como um debate sobre polícia. O debate de segurança pública não é isso. O debate de segurança pública é também um debate sobre o modelo de polícia, mas nunca começa, fica e termina num debate sobre o modelo de polícia. A gente pode falar sobre o sistema penitenciário, a gente pode falar sobre a questão das medidas socioeducativas, você pode falar sobre uma série de assuntos dentro do guarda-chuva da segurança pública. Mas a minha provocação hoje
é levar o debate da segurança pública para um debate de projeto de sociedade. Qual sociedade? De que maneira uma sociedade fica mais segura? O que, que faz uma sociedade ficar mais segura? Esse é o debate de segurança pública que a gente tem que ver. Então, na verdade, ao longo da nossa história, minha formação é em história, né? Eu sou professor de história, é a relação entre Estado e sociedade. O grande debate que a gente tem que fazer sobre segurança pública ao longo da história e hoje, e é um grande desafio, só para vocês terem uma ideia, a Constituição de 88, que é uma Constituição das mais importantes da nossa história, chamada Constituição Cidadã, que é feita na vitória da gente sobre a ditadura civil-militar, que durou 21 anos, é quando a gente faz a nova Constituição, que está valendo, ela parte de um princípio muito forte, tentar universalizar educação e saúde. E a gente avança muito pouco no tema da segurança pública. E o tema da segurança pública é um tema que permite, aí vai a minha primeira provocação, o debate da segurança pública é o debate que permite universalizar ou não a democracia. Uma sociedade que tem na segurança pública um instrumento de proteção e de domínio de uns sobre outros, esta é uma sociedade que não universalizou a democracia. Então, hoje, quando a gente fala somos 70%, ou a maioria dos brasileiros que é a democracia, eu arriscaria dizer que, pelo nosso modelo de segurança pública de hoje, uma parcela significativa da sociedade não conhece a democracia, porque não tem acesso às garantias básicas de vida, de dignidade da vida, porque o seu modelo de segurança na sociedade é um modelo calcado no medo, na relação de classe, no domínio de território. Então, o debate que eu quero fazer aqui hoje sobre segurança pública é um debate histórico da segurança num desafio em relação à democracia. Não é um debate de polícia, não é um debate sobre modelo de segurança. Vamos chegar lá também. Mas vamos nessa. Ainda mais no governo Bolsonaro, né? O Estado moderno, que começa com a formação dos Estados Nacionais a partir da crise do feudalismo, ele já nasce com um projeto econômico que tem como consequência imediata a destruição de dois continentes inteiros. Né? A relação Estado-sociedade nos Estados Nacionais absolutistas, que são Estados Nacionais absolutistas feudais, segundo Perry Anderson, um historiador marxista de grande valia, esses Estados Nacionais absolutos europeu, e aí é uma visão eurocêntrica da história, ele já nasce estraçalhando a África e a América. Por quê? Porque, em função da expansão marítima, era necessária fazer a busca da riqueza para você garantir a formação e a sustentação de um Estado nacional absolutista feudal. Isso valeu durante toda a Idade Moderna. Por que eu estou resgatando esse período da Idade Moderna, do século XV até o século XVIII, até as chamadas revoluções burguesas do século XVIII? Porque aí entra um período fundamental para a gente entender o modelo de segurança, ou o berço das nossas contradições dentro do Brasil. Né? Esse Estado Nacional Absoluto, ele chega no Brasil no modelo de um Brasil colônia, naquele modelo que a gente conhece do Plantation, mas aí é muito interessante resgatar o Sérgio Buarque de Holanda e resgatar alguns historiadores que vão olhar para o Brasil colônia e vão dizer o seguinte: o Brasil colônia desenvolve três sentidos maiores da colonização. Quais são os três sentidos maiores da colonização brasileira? O sentido militar, o sentido mercantil e o sentido religioso. O sentido militar é o sentido da conquista, o sentido mercantil é a busca das riquezas, e vários ciclos ocorreram, e o sentido religioso era a conquista das almas. Em todo o litoral brasileiro você encontra fortalezas, igrejas e devastação. Né? Então, esse é o processo histórico brasileiro do período colonial. E neste modelo colonial, a gente tem um início de uma provocação curiosa. No Nordeste brasileiro, região de muita produção de cana-de-açúcar, onde a gente conhece, inclusive, o período da escravização de índios, escravização de negros, e a gente vai falar bastante da escravidão, que é uma peça fundamental para a gente entender o modelo de segurança pública, não tem como debater segurança pública se não debatermos racismo. Não tem como debater segurança pública sem debater a questão da escravidão. Isso é decisivo para a gente entender o que significa as relações de poder. Relação de segurança pública é relação de poder. É isso que a gente tem que entender entre nós. E mais, a relação entre a ideia de proteção da sociedade e a ideia de justiça. A relação entre proteção e justiça, quem protege de quem? Quem protege do quê? E que modelo de justiça
ou justiçamento que a gente faz. É daí que surge um modelo de sociedade. Disputar uma política de segurança é disputar um modelo de sociedade, porque é disputar modelos de proteção, de democracia e de acesso à justiça. É disso que a gente está falando. Então, esse é um debate dos mais importantes na luta de hoje, né? Pela vida do brasileiro, pela vida dos mais pobres, pela luta de classes, né? Eu costumo dizer que a luta por direitos humanos é um novo paradigma de luta de classes. Por quê? Porque você vai rediscutir quem é humano. No modelo de segurança, é muito comum alguns serem descaracterizados como humanos, para que a gente possa produzir medo sobre eles. E quando isso começa? Aí eu acho que entra um elemento decisivo da nossa história, que é o papel que tem a escravidão ao longo da história do Brasil, no ontem e no hoje. Então, vamos lá. Esse Brasil colônia, quando ele é calcado em cima desses três sentidos da colonização, mercantil, militar e religioso, ele gera uma coisa que tem um autor que eu gosto muito, chamado Todorov, né? Ele vai lançar um livro, que é relativamente fácil vocês acharem, chamado A Conquista da América, A Questão do Outro. Este livro é genial, porque ele não fala da colonização brasileira, ele fala da colonização espanhola na América, mas ele vai trabalhar a questão do outro, que é um modelo, que é um debate decisivo para a gente encarar com mais profundidade o debate da segurança pública. Quem são os outros na segurança, né? Se nós entendermos isso, a gente caminha para um passo muito importante para um debate mais maduro de segurança pública à luz de que projeto de sociedade nós queremos. Esse outro é muito facilmente caracterizado no Brasil colônia, mas ele continua sendo caracterizado assim na monarquia e continua sendo caracterizado assim na república. Eu costumo dizer que o grande desafio da República Brasileira nunca foi superar a monarquia. O grande desafio da República Brasileira sempre foi e é superar a escravidão, que ainda tem as suas mazelas, ainda tem a sua realidade imposta sobre nossos olhos, né? Não só de modelos ainda análogos à escravidão nos dias de hoje, como as suas consequências muito visíveis na desigualdade racial, na desigualdade social, na desigualdade territorial hoje. Mas vamos lá. Os números da escravidão, eles são muito impressionantes aqui no Brasil, e daqui a pouco a gente vai falar de outros livros durante o bate-papo aqui da gente. Mas vamos lá. Aproximadamente, é isso que tem os registros oficiais, agora é claro, tem muita falha nesses registros, aproximadamente 12,5 milhões de seres humanos passaram pela chamada porta do não retorno. Porta do não retorno. Era assim chamado o portal que existia na África, que os negros escravizados passavam para entrarem nos navios dos grandes traficantes de escravos, né? Porta do não retorno. É um nome muito forte, é um nome muito marcante, né? E que marca a história do continente africano, marca a história do continente americano. 12,5 milhões de seres humanos aproximadamente saíram. São 36 mil viagens. África, América. 36 mil viagens. Dessas, aproximadamente 10 milhões chegaram vivos aqui. 10 milhões chegaram vivos aqui. Na América como um todo, não só no Brasil. O Brasil... estima-se que 5 milhões tenham entrado aqui, a grande maioria pelo porto do Rio de Janeiro e Bahia. O Rio de Janeiro foi, de onde eu falo, eu sei que tem gente aqui do Brasil inteiro, da América inteira, mas o Rio de Janeiro é, sem dúvida alguma, o porto ou a cidade com a maior responsabilidade sobre o tráfico de escravo de século XVI até metade do século XIX. É a maior cidade que comercializou escravos durante toda a Idade Moderna, até meados do século XIX, né? Quando você tem as leis que vão começando a impedir o tráfico de escravos, depois a gente fala sobre isso. Mas é muito impressionante, porque, só para vocês terem uma ideia, no Brasil, de cada 100 pessoas, isso tem tudo a ver com segurança pública, de cada 100 pessoas que entravam no Brasil, presta atenção, de cada 100 pessoas que entravam no Brasil, 86 eram escravos. 14 eram europeus. De cada 100, 86 eram escravos. É assim que se forma a sociedade brasileira. É assim que se forma isso que a gente vai chamar de Brasil. É em cima da escravidão. E é em cima de um modelo de escravidão, de domínio e um modelo de segurança. O que era segurança? O que era um Brasil seguro? Era um Brasil que dava lucro e um Brasil que acabava com vidas inteiras. E era um Brasil calcado na escravidão durante séculos. Nós entramos na monarquia, mantivemos a escravidão, nós entramos na República e não acabamos com o significado da escravidão e nem mesmo com a escravidão na prática em vários lugares do Brasil. Para que a gente tenha
ideia maior, o Rio de Janeiro vai ser uma em cada três viagens de navios com o comércio de escravos saiu do Rio de Janeiro, uma em cada três. Então, o Rio de Janeiro, de onde eu falo, é um lugar que, na região portuária, né, que é uma região de memória muito importante desse período, você tem um Museu do Amanhã. Né? Eu não vou aqui fazer qualquer fala contra o Museu do Amanhã, mas você não tem a história do ontem contada, percebida, dita, visualizada num conjunto da sociedade. Por que isso é importante? Porque isso vai produzir um efeito muito decisivo no debate da segurança pública, que é a naturalização da barbárie, a naturalização da ideia do outro. Como é que isso chega nos dias de hoje? Eu vou dar um exemplo para vocês. Duas matérias relativamente recentes de um jornal que circula no mesmo Rio de Janeiro. Uma delas dizia o seguinte: tiros e explosões na noite do Rio de Janeiro. Ponto. Subtítulo da matéria: vizinhos dos morros não conseguem dormir. Essa era a matéria. Tiros e explosões na noite do Rio de Janeiro. Subtítulo: vizinhos dos morros não conseguem dormir. Qual o problema dessa matéria? Vizinhos dos morros não conseguem dormir. O morro, ele tem problema ou ele é um problema? O morro é um problema. Porque o morro é o lugar da moradia do outro. Aquele é um território destituído de dignidade, destituído de responsabilidade ética coletiva. Não faz parte da sociedade. Isto está embutido na matéria, isso está embutido na notícia. Isso está culturalmente sendo colocado sobre nós. Né? É como se a noite no morro tivesse sido ótima. Só quem era vizinho do morro que não dormiu bem. A preocupação, a ideia de direito é uma ideia que está no entorno do morro, não no morro. Por quê? Que relação isso tem com o território? Que relação isso tem com soberania? Que relação isso tem com escravidão? Que relação isso tem com segurança pública? Né? A sociedade precisa ser protegida do morro. E não o morro tem que ser protegido dos problemas que tem ali. A noção de proteção é uma noção que norteia a segurança pública e que separa uma relação de classes. É isso que a gente precisa entender no debate da segurança pública. Né? Vamos além disso. Uma outra matéria para fazer o debate entre ontem e hoje permanentemente aqui com vocês. Banhistas, do mesmo jornal, banhistas se assustam com menores que saem de buraco no calçadão. Esse é o título da matéria. Banhistas se assustam com menores que saem do buraco do calçadão. Aí você vai ler uma matéria de página inteira. São crianças que moravam dentro de um bueiro, no calçadão de Ipanema. Porque se esse calçadão fosse em Bangu, não teria matéria. Né? Mas um bueiro era em Ipanema. Era um bueiro num lugar de PTU elevado. A matéria inteira era o risco que os banhistas corriam com essas crianças que saíam. Então, o problema social que existia era as crianças saírem. Porque se as crianças não saíssem, estava tudo bem. Adivinha se essas crianças eram moradoras de onde? E quem eram essas crianças? Essas crianças eram crianças negras, crianças pobres, crianças moradoras de favela e de periferia. Não tem uma única linha, não tem uma única linha naquela matéria que diga o seguinte: quem é você? Quem é você para uma das crianças? Não há você. E o título era Menores. Quem de nós, quando apresenta um filho, fala assim: esse menor aqui é meu filho? Algum de nós apresenta nosso filho assim? Não, né? Olha aquele menor ali, a cara do pai. Alguém faz isso? Não. Menor é o filho do outro. Menor é a chance de você olhar para uma criança e não ver a criança, e não enxergar uma criança. Menor é quando você precisa enxergar medo onde mora uma criança. Isso é o menor. Esse é o termo menor. E isso estava ali. Né? Então, o que a gente entende sobre segurança pública, o que a gente precisa debater como segurança pública, não são só modelos de proteção. É um modelo de sociedade. É de que maneira o Estado vai se relacionar com a desigualdade. Porque a desigualdade ela não é só material. A desigualdade é existencial. A desigualdade marca o direito da vida. O direito, as vidas não valem a mesma coisa. As vidas não valem a mesma coisa. Né?
Vamos olhar o mapa da violência para a gente fazer o debate do ontem e do hoje? Eu separei vários números, mas eu não queria fazer um debate aqui enchendo de números, mas números ajudam a gente a compreender o que a gente está dizendo. Vamos lá, mapa da violência, o atual. Nós tivemos um recorde de homicídios, né? 65 mil homicídios, foi a primeira vez que nós passamos de uma taxa de homicídios de mais de 30 homicídios para cada 100 mil habitantes. Isso nunca tinha acontecido, mesmo num lugar notadamente violento como o nosso. Mas nós aumentamos, e vai aumentar muito mais, porque o Bolsonaro libera... Bolsonaro não quer saber de entregar máscara, respirador e teste, mas arma e munição ele libera à vontade na pandemia, né? O que é uma insensatez completa e característica de um genocídio. Mas vamos lá. A taxa de homicídios, olha que número impressionante. A taxa de homicídios sobre a população negra cresceu 33% nos últimos anos. A taxa de homicídio sobre população não negra cresceu 3%. A violência atinge a todos da mesma maneira? Não. De cada 10 mulheres mortas, 7 são negras. É disso que a gente está falando. Entenderam a relação que tem entre uma sociedade escravocrata, um modelo de escravidão, a naturalização do outro, a retirada de direitos, a secundarização da vida e a naturalização da barbárie como modelo de segurança que se perpetua ao longo da história? Por exemplo, o nosso modelo de polícia, que é um grande debate que a gente tem que fazer com os setores da polícia, inclusive. A polícia surge e ela é criada no Brasil com a vinda da família real para cá, né? Ainda no período colonial. Se você olhar os carros de polícia, eles vão ter, pelo menos aqui no Rio de Janeiro é assim, não sei em outros estados, realmente não me recordo, mas aparece assim, 1809. O símbolo, o brasão da polícia militar é 1809, a data, data que foi criada a intendência das polícias pela família real, Dom João VI, que chega aqui, 1809. Um ramo de cana-de-açúcar, um ramo de café e duas pistolas. Ou seja, as forças policiais protegem a propriedade. A intendência das polícias é criada no Rio de Janeiro, né, para onde se desloca a família real e toda a corte, para proteger a nobreza de principalmente os escravos libertos e da população escravocrata que vivia no centro do Rio de Janeiro. A origem da polícia é uma origem vinculada aos interesses da nobreza com armas e proteção da propriedade. Esta é a origem. Isso diz muito sobre o Brasil de hoje, né? Ou não? Isso não diz muito? A utilização de armas, o monopólio da força do Estado sobre interesses de classe envolvendo uma nobreza. Na época, literalmente uma nobreza, né? E hoje? E hoje, qual é o debate de segurança pública? Quem protege quem do quê? Este é o debate que a gente tem que fazer. Esse é o debate fundamental para a gente entender que o debate de segurança pública é um debate sobre democracia. Não há democracia com racismo, não há democracia, e o manifesto é extraordinário, né? Que nós assinamos, da Coalizão Negra e diversas outras entidades, que é um trabalho brilhante, formidável, e, enfim, muito, muito fundamental para os dias de hoje. Mas não há um modelo de segurança possível que debata sem democracia. Não tem modelo de polícia. O modelo de polícia é o modelo de sociedade que você tem. Nós vamos ter uma polícia boa numa sociedade desigual, numa sociedade hierarquizada, numa sociedade que convive com os elementos da escravidão, né? A gente tem que lutar para um modelo de polícia que corresponda ao modelo de sociedade que a gente quer. O que é o sistema prisional? O que é o sistema prisional? Nós temos a terceira população carcerária do mundo. A terceira população carcerária do mundo. Nós tivemos nos últimos 10 anos a maior taxa de população carcerária do planeta. Ninguém... Olha que coisa curiosa. Olha que coisa curiosa. Todos vocês, nós temos as nossas contradições, as nossas famílias, né? Todo mundo sabe disso. Uns mais, outros menos. Mas vamos lá. Todo mundo já ouviu nas suas casas, não só na casa do inimigo, nas nossas casas, alguém dizer o Brasil. O Brasil é o país da impunidade. O grande problema do Brasil é o país da impunidade. Não é verdade? Todo mundo já não ouviu falar isso? O Brasil é o país da impunidade. Pois bem, o Brasil foi o país que mais prendeu nos últimos 10 anos. Nenhum país prendeu mais gente do que o Brasil prendeu nos últimos 10 anos. Nenhum país. O Brasil foi quem mais prendeu. E o Brasil tem uma das polícias mais violentas do mundo. Não há polícia que tenha matado mais pessoas do que as polícias de São Paulo e Rio de Janeiro. Principalmente Rio de Janeiro, né? Nós temos uma polícia violenta, nós temos um alto grau de letalidade, nós temos taxa de homicídio elevadíssima, nós temos uma taxa de encarceramento elevada. Ao mesmo tempo, tem um consenso
grande, forçoso na sociedade, como um senso comum, dizendo o Brasil é um país de impunidade. Tem alguma coisa errada. Como é que nós somos um país de impunidade se nós matamos muito e prendemos muito? Se tem algo que a gente não é, é um país de impunidade. Nós podemos ser o país da ilegalidade na segurança pública. Da impunidade, não. Porque nós prendemos, nós temos, né, mais de 800 mil presos, dos quais 42% não foram julgados ainda. Julgados. São presos provisórios. Né? Ou seja, a prisão é uma masmorra para dar conta das nossas amnésias sociais. Os muros são grandes para que a gente esqueça o que está lá dentro. Essa é a questão que a gente está colocando hoje. O sistema prisional é um lugar de detenção da pobreza. É um lugar do outro. Sabe o outro que a gente discutiu ali na escravidão, ali com Todorov, para entender a produção do outro? É necessário o outro. Né? É muito interessante porque no início da escravização dos índios, os portugueses, num relato jesuíta, disse o seguinte: eles não conhecem três letras. Eles não conhecem o L, o F e o R, porque eles não têm nem lei, nem fé, nem rei. Né? No processo de evangelização dos índios, da catequese. Né? Ora, então, a ideia de você tornar secundário, hierarquizar, dominar culturalmente, tornar menor, tornar o outro, é para legitimar dominações, sejam elas religiosas, sejam elas militares, ou as duas coisas ao mesmo tempo. Então, o que a gente tem hoje são tentativas de legitimidade, e é o debate da hegemonia de grandes hoje, o debate de hegemonia de grandes de classe hoje passa fundamentalmente pela segurança pública brasileira. Não tem como nós entendermos as relações de hegemonia social hoje sem entendermos o debate da segurança pública. A hegemonia passa muito mais pelo debate da segurança pública do que pelo debate ideológico dos partidos políticos. Muito mais. Porque é o debate da hegemonia que é um debate que permite o domínio de territórios. É o debate que permite modelos de cidade que em alguns lugares são destituídos de direito porque são lugares produtores do medo, onde você só entra com o Estado através da polícia e você tem uma prática de genocídio sobre uma juventude negra. Homens de preto matando homens pretos, quase todos pretos. Eis a tragédia do Rio de Janeiro. Né? Então, esse ponto da segurança pública que eu queria trazer como elemento provocador de debate para que a gente entenda alguns pontos decisivos. Né? Assim, o que acontece nos dias de hoje para ir caminhando para a finalização aqui da minha fala. Aí a gente chega nesse momento de uma eleição do governo Bolsonaro, que é uma democracia totalitária, né? Porque ele ganha um processo eleitoral e ele desmonta a democracia no exercício do seu governo. Né? Então, só para vocês terem uma ideia dos números de Bolsonaro, eu trouxe alguns aqui para vocês, que é um negócio muito, muito impressionante. 1,5 milhão de munições vendidas só no mês de maio para a sociedade civil. Se você somar todas as polícias, juntas, todas as polícias militares, todas as polícias civis, toda a Polícia Rodoviária Federal, Polícia Legislativa, eles compraram 1,3 milhão de munições. A sociedade comprou 1,5 milhão. Está quebrando o monopólio da força do Estado. A ideia de que o Brasil, e o Bolsonaro reproduziu Mussolini numa frase muito emblemática nesse período de pandemia. Uma sociedade que se arma é uma sociedade que não é escravizada. Né? Uma sociedade que não é dominada. Bolsonaro está estimulando milícias políticas, estimulando uma sociedade armada exatamente para enfrentar a democracia. Porque a democracia, na cabeça, eu lembro perfeitamente do Van Trauber, que é o ministro Fujão. Né? O Van Trauber, ele, naquela reunião ministerial fatídica, ele faz uma fala ali muito curiosa. Ele fala assim: eu odeio ciganos, eu odeio esse negócio de negros, para mim são todos brasileiros. Isso é muito sintomático. Né? O que ele quer dizer com isso? O próprio Bolsonaro, quando fala o seguinte: as minorias têm que se adequar às maiorias. Isso é democracia. Então, na cabeça de um autoritário, na cabeça de um ditador, a democracia é a maioria esmagando a minoria, e não a realidade que possa conviver com a diferença no direito das minorias. É esse modelo de democracia totalitário, ou seja, se garante a eleição, mas tem um governo autoritário sem nenhuma garantia de direitos, que a gente tem hoje. E uma sociedade cada vez mais armada, explodindo um processo de violência cada vez mais letal na sociedade. Com a tentativa, por exemplo, do excludente de licitude, né, de você retirar a possibilidade de você investigar a ação policial, um estímulo à violência policial cada vez maior. Então, o que você tem hoje
é a possibilidade de um agravamento da situação da saúde pública, agravando a luta de classes, agravando a desigualdade, aumentando a letalidade do Estado sobre os mais pobres e aumentando a letalidade entre a sociedade civil. Então, a ameaça que a gente tem hoje à democracia, pelo modelo de segurança imposto pelo governo federal, é muito grande. É muito grande, né? Então, e não é só, você tem um aumento do consumo de armas, você tem a Taurus lucrando 111% e fazendo grandes negociatas, tem interesses econômicos da indústria das armas. Eu presidi algumas CPIs, né? Presidi a CPI da milícia, que é mais conhecida, mas presidi também a CPI do tráfico de armas e munições e também presidi a CPI dos autos de resistência. Foram três importantes trabalhos no Rio de Janeiro que a gente fez aqui. O auto-resistência é a capacidade letal da polícia. 98% dos inquéritos de auto-resistência são arquivados a pedido ou do Ministério Público ou do próprio Poder Judiciário. Não se investiga a ação letal da polícia, porque não se quer investigar. Se legitima. Se legitima por quê? Aí entra o debate da hegemonia. É a morte do outro. Então, isso é um projeto de sociedade. Nós não podemos naturalizar a ideia de que vidas valem mais no território do que em outros. Vidas valem mais num determinado ciclo de idade do que em outro, numa determinada raça do que em outro. É esse o padrão histórico brasileiro de segurança pública que a gente precisa vencer. Precisa vencer com um projeto político. Precisa vencer com um projeto que venha de um conjunto da sociedade onde o debate da segurança pública seja mais popularmente feito. A gente precisa falar de segurança pública. A gente precisa falar de segurança pública em todos os lugares. A gente precisa falar de modelo de segurança. A favela sabe qual é a segurança que ela quer. A periferia sabe qual é a segurança que ela quer. A periferia tem cultura, a favela tem cultura. A favela entende de segurança pública. Sabe o que funciona, sabe o que funciona. Conhece a polícia que tem. Conhece os direitos que tem. Esse é um debate essencial de democracia. É aí que eu queria colocar o debate da segurança pública, que é um debate decisivo para um modelo de democracia mais aprofundado. Ponto. Né? Eu sei que estão entrando as perguntas aqui, mas imagino que o Felipe vá reorganizar isso. E aí, para terminar, a gente pode depois falar mais sobre os efeitos do governo Bolsonaro, as leis, o que está acontecendo, qual é a tentativa que a gente tem de brecar isso. Eu estou dando menos espaço para isso, imaginando que essas perguntas vão aparecer. Mas vamos lá. A nossa democracia não está em nenhum lugar do nosso passado. A nossa democracia ela é um projeto e ela tem que ser um desejo de construção política da gente. A democracia não é um lugar a ser resgatado do passado. A democracia é um desejo de um projeto político a ser construído. Isso é decisivo para que a gente fale. O debate da segurança pública é um debate de enfrentamento a uma relação de biopoder, que o Foucault falava e que o Achille Mbembe fala hoje, né, quando ele vai falar de necropolítica. É disso que a gente está dizendo. Né? A gente não tem como desassociar o debate de segurança pública do debate da necropolítica. Porque é uma relação. Olhem o sistema penitenciário. Olhem, no mundo, quem é que a gente prende no Brasil? A gente prende jovem, pobre, negro, morador de periferia e de favela. É só o pobre que comete crime, é só o crime cometido pelo pobre que gera a privação da liberdade. O debate das drogas é um debate calcado no modelo de sociedade. Né? Porque ele serve, ele instrumentaliza um projeto de criminalização da pobreza. Todo modelo de segurança pública é calcado na criminalização da pobreza para manutenção de uma ordem. Quando eu investiguei as milícias, e eu vou deixar o debate das milícias também para as perguntas de vocês, a milícia é um grupo criminoso, mafioso, com uma estrutura muito mais sofisticada de relações de poder do que o varejo da droga. Né? E quando eu fui investigar as milícias, eu esbarrei diversas autoridades públicas me dizendo o seguinte, isso em 2008, mas Freixo, você não acha que a milícia é um mal menor? Você não acha que, pelo menos, a milícia combate o tráfico e acaba com a bagunça? Havia uma tentativa de legitimar a milícia, porque a milícia era um crime cometido por polícia e que as suas vítimas eram negros. O Bolsonaro, quando era deputado, e quando eu fiz a CPI das milícias, o Jair Bolsonaro, ele subiu na tribuna do Congresso Nacional para defender a legalização das milícias. O presidente Jair Bolsonaro, quando era deputado, defendeu a legalização das milícias. Como é que alguém pode defender a legalização da máfia? Eu até hoje não sei como é que ele ia legalizar isso. Talvez através do Queiroz, que seria um ministro, né, das milícias. Mas, enfim, como é que se legaliza? Né? O que quer dizer isso? A ideia da ordem. A ideia da ordem ela pode ser uma ideia criminosa. Porque essa ordem é uma ordem de classe, é uma ordem de domínio de corpo, é uma ordem de domínio de território, é uma cidade que vai
criando uma desigualdade não só econômica, não só de direito do futuro, mas uma desigualdade existencial muito profunda que tem na segurança pública a legitimidade da barbárie. É o outro, né? Eu não tenho um compromisso ético com aquele outro. Ele vive um outro universo de direitos, de exclusão. Então, enfim, eu gosto quando o poeta diz que a nossa memória é uma ilha de edição, né? O Vali Salomão dizia isso. Assim, a nossa memória é uma ilha de edição. A gente precisa fazer com que essa ilha de edição resgate o significado das lutas contra a escravidão, o significado de tantas lutas e de tantas lutas ao longo da história do Brasil, para que a gente possa ter um modelo de segurança pública que faça jus ao que foi a nossa história inteira. Nosso modelo de segurança pública não pode ser a proteção de uns e a ausência de dignidade de outros. Nosso modelo de segurança pública não pode ser a definição de territórios que tem lei, que tem Constituição, e o outro que está submetido à barbárie do próprio Estado. Então, que esse desejo da democracia nos traga um projeto de segurança que seja mais humano. É isso que a gente deseja. Obrigado, gente. Vamos lá, Felipe, as perguntas? Não sei se eu passei muito do meu tempo, mas vamos nessa. Vamos nessa, Marcelo. Sensacional. Muito obrigado. Gente, os microfones estão abertos aqui para uma rápida salva de palmas e uma troca de energia positiva. Salve, Marcelo Freixo! Ótima colaboração! Que lindo! Nossa! Baguncinha, estamos montando aqui. Muito legal, gente. A gente vai fechando, tá? Já não está mais habilitado para abrir. Muito obrigado. Aí a salva de palmas, essa energia positiva para a gente continuar a nossa aula. Antes de eu dar a sequência, eu queria contar aqui para vocês que nessa semana, gente, a gente lançou uma iniciativa nova, que é a plataforma Candidate-se. Né, que é a nossa plataforma de suporte, intercâmbio, né, e potencialização de candidaturas progressistas em todo o Brasil. É uma plataforma que funciona integrada junto às nossas campanhas dos vereadores que queremos e também da plataforma da campanha de mulher. Né? Então, hoje, aqui na nossa aula, a gente tem uma série de pessoas que são pré-candidatas e pré-candidatos nas suas cidades, né? Pessoas que estão com muita coragem nesse momento importante para a democracia brasileira, disponibilizando seus nomes para essas lutas. Então, eu vou dar uma saudada rápida aqui nos candidatos e nas candidatas, pré-candidatos e pré-candidatas que estão presentes: a Amanda Gondim, de Uberlândia, em Minas Gerais, o Daniel, do PT de Viçosa, em Minas, a Rafaele Galossi, de Campos de Goitacazes, a Daniela Abreu, de Campos também, o Márcio Caetano, que é pré-candidato em Fortaleza, a Edna, que é de Poços de Caldas, em Minas Gerais, a Alice Werneck, de Campos também, o Pedro Salles, de Belo Horizonte, a Fabiana Carmo, de Volta Redonda, o Bernardo Teixeira, de São Carlos, no interior de São Paulo, a Júlia Oliveira, também de Campos dos Goitacazes, a Jocelei Campos, de Colombo, no interior do Paraná, a Lins Robalo, né, de São Borja, o Lennon, de Barra dos Burges, em Mato Grosso, a Fernanda Malansky, a Mariana Braga, de Tamboril, no Ceará, o Pedro, de Três Rios, no interior de São Paulo, Marquinhos, de Bombinhas, em Santa Catarina, Maluviana, de Porto Alegre, o Andrew, de Criciúma, desculpa, o Onan Rudá, de Salvador, e a Renata Pinhatti. Então, está aqui o salve para todos os nossos pré-candidatos e pré-candidatas presentes aqui na aula. A Ana Paula, de Formiga, em Minas Gerais, mandou um salve, o Marquinhos aqui também. É isso, gente. Já fui falando todo mundo. Se eu esqueci de alguém ou vocês não tinham se apresentado, a gente pode fazer mais uma rodada depois. E aí eu queria, então, apresentar, Freixo, para abrir a nossa rodada de perguntas, vou chamar duas dessas pré-candidatas, mulheres de luta, que estão nesse percurso com a gente. A primeira delas, eu já estou vendo com a câmera aberta aqui do meu lado. Então, lá de Porto Alegre, vou chamar a nossa querida Malu Viana para fazer a primeira pergunta para você e, na sequência, a Jocelei. Com você, Malu. Firmeza total. Está aberto? Está dando para ouvir? Super bem.
Satisfação, boa noite a todos e todas e todes. Já vi muita galera aí, mas não vou falar nome, senão vai dar uma ciumeira. Grande beijo, grande abraço a todo mundo. Freixo, que fala, quando tu toca na questão, né, do Brasil racista, estrutural, institucional, tu ganha todo mundo, porque se a gente fala de Brasil, não tem como passar por cima da questão do extermínio e do genocídio do nosso povo, né? Antigamente nós falava da juventude, mas hoje é a população negra toda que vem com essa matança, os índices só crescem, e eu gostaria que tu pudesse falar um pouco, porque nós tivemos o primeiro governo progressista de esquerda, foi o governo Lula, que bota o Plano Juventude Viva como a menina dos olhos, um plano de enfrentamento e combate ao racismo, né, a partir dos governos, das prefeituras de estado. Eu fui articuladora aqui da Regional Sul do Brasil, me orgulho muito de ter sido a linha de frente junto com o governo Lula e Dilma. E o que que tu, como tu tem isso no teu cerne, né, na tua fala? A gente teve a CPI da Juventude Negra, tivemos muitas ações que são importantes, mas e agora? Com esse governo genocida, assassino, a gente sabe que tudo, tudo, tudo que nós construímos da questão dessas políticas, né, de enfrentamento e combate ao racismo, de que forma que esse projeto de segurança pública tu consegue enxergar um horizonte ou um presente em relação ao que está acontecendo, essa matança e a própria violência brutal contra as comunidades, periferias e favelas do nosso grande Brasil. Algumas com uma contenção maior, outras nem tanto, mas aqui na Regional Sul do país, no Paraná, diretamente a gente recebe vídeos e denúncias do que a polícia está fazendo com jovens de black power, de trança. É um escárnio. Então, eu gostaria que pudesse abordar o quanto foi importante o governo Lula, o governo do PT, no governo federal, colocar como prioridade o combate, o enfrentamento ao racismo, preconceito e discriminação, o extermínio, o genocídio da população negra. Muito obrigada, tamo junto. Obrigado. Obrigado, Malu. Vou passar para você já responder essa, Marcelo, depois a gente vai seguindo na dinâmica. Não ia entrar a Jusilei ou vai fazer pode, o Jusilei? Pode fazer a Malu, a gente volta com o Jusilei depois. Não, vamos lá. Eu trouxe... Malu, obrigado, que bom te ver. Conta comigo aí que eu puder te ajudar, enfim, se for possível. Mas vamos lá, olha só. Só para a gente entender, né, o que você está dizendo, porque às vezes isso fica entendido por uma parte da sociedade como uma retórica nossa, e não é, né? Quando o Silvio Almeida, que é um grande amigo, um querido, né, com quem sempre converso muito, fala do racismo estrutural, que tem muita autoridade para falar sobre isso. Olha só isso aqui, né? Quando você vai ver o número de engenheiros formados no Brasil, 90% deles brancos. Dos advogados, 80% brancos, dos médicos, 90% brancos. Né? O que está acontecendo? Só que quando você vai debater segurança pública, é que você entende a escravidão como tragédia humanitária. É disso que a gente tem que dizer. Nós vivemos uma tragédia humanitária como forma de sociedade. O nosso modelo de sociedade era um modelo de sociedade, o modo de produção era um modo de produção escravocrata. Né? O nosso modo de produção foi escravocrata. Foi escravocrata em todo o Brasil colônia, em todo o Brasil império e durante um processo enorme da República. Enorme da República. Né? Até hoje nós convivemos, tem gente da cidade de Campos aqui. Campos, há pouco tempo, tinha fiscalização do Ministério do Trabalho encontrando trabalho análogo à escravidão na cidade de Campos, Rio de Janeiro. Né? Então, assim, nós encontramos isso no Nordeste, em vários lugares, hoje. Então, é na segurança pública, Malu, que a gente entende esse processo de luta de classes como central. Porque quando você já tem hoje uma defasagem de juventude por conta da segurança. E quem é essa juventude negra que está morrendo? Né? É uma juventude negra pobre e periférica. Por quê? Porque tem um modelo de sociedade que o descartou, são os sobrantes. Este modelo de capitalismo que nós temos não é todo mundo que serve. Né? O capitalismo improdutivo... Né? Esse modelo de capitalismo que a gente tem hoje e a essência do modelo capitalismo, seja ele qual for, ele produz, e o Marx trabalhou um conceito que eu acho que é muito importante, do exército e reservas. Só que hoje você tem algo um pouco diferente do exército e reservas.
Você tem uma massa gigantesca, Malu, de pessoas que sobraram, que sequer são entendidas como exército e reservas. Eles precisam ser destituídos de existência. Para eles tem o sistema socioeducativo, para eles tem o sistema penitenciário, para eles tem a morte. Né? Para eles tem a morte. Então, o extermínio da juventude negra, ele é um extermínio de classe, que está diretamente relacionado a um modelo de sociedade. E aí, por que eu falei muito da hegemonia? Por que eu falei do Gramsci? Porque tem um processo de naturalização disso. Eu vou te contar um episódio, mano, que é muito marcante. Foi muito marcante para mim, imagino que seja importante para você ouvir. Eu trabalhava na Comissão de Direitos Humanos, na Assembleia Legislativa, eu presidia a comissão por onde a Marielle trabalhou comigo, onde a Renata Souza trabalhou comigo durante muitos anos, 10 anos da nossa vida ali. E eu estava dentro da comissão, entrou uma senhora negra, me pediu para falar comigo, falou o seguinte: olha, eu vim te procurar porque mataram meu filho. E ele nem era bandido. Isso era uma mãe falando para mim. Mataram meu filho. E eu estou aqui porque ele não era bandido. Olha o lugar de poder que, perverso, cruel, que se estabeleceu sobre uma mãe que estava me contando que enterrou o seu filho. Uma dor maior, né? O Chico Buarque canta que saudade é arrumar o quarto do filho que já morreu. Então, melhor definição de saudade. E esta mãe precisava justificar para mim, né? Porque eu estava num prédio público, porque, enfim, era uma relação de poder que estabelecia. Alguém dizia para ela, de forma invisível, que ali não era o lugar dela, que ali ela não tinha que estar, que aquele assunto não era um bom assunto. Olha que poder mais perverso, mais cruel, mais desumano, né? Então, eu acho que o governo Lula acertou muito quando desenvolveu políticas destinadas diretamente à juventude negra, empoderando essa juventude, criando políticas públicas, né, fazendo esse debate com um conjunto imenso da sociedade civil, que foi muito participativo naquele momento do primeiro governo Lula. Eu acho que a gente conseguiu avanços muito importantes. Agora, o governo Bolsonaro, ele não é um governo conservador. O governo Bolsonaro é um governo do retrocesso, é um governo reacionário, é um governo que quer rasgar a Constituição de 88, é um governo que quer anular direitos, ele quer desconstruir, ele quer destruir. E é um governo evidentemente racista, um governo evidentemente homofóbico, e é um governo que a gente precisa derrotar, né? Então, a gente precisa entender que, seja qual for a diferença que possa existir dentro de qualquer campo democrático ou das forças políticas que compõem o campo progressista, essas diferenças precisam ser minimizadas, a gente precisa ter grandeza, a gente precisa ter atitude, a gente precisa ter maturidade, para entender que o governo Bolsonaro é a maior ameaça à nossa juventude negra, a maior ameaça às mulheres, a maior ameaça aos pobres, a maior ameaça à democracia, a maior ameaça à história do Brasil. Então, eu acho que o projeto político número um é derrotar Bolsonaro nesse momento. Muito bom. Obrigado, Freixo. Vou fazer um bloco agora com mais obrigada, três perguntas. Obrigada, Freixo. Muito obrigada. Obrigado. Desculpa, Malu. Obrigado você também. Vamos dar sequência aqui, Freixo. Vamos fazer um bloco com três perguntas nesse agora. Eu vou começar chamando a Sani Figueiredo, ela que é de Esteio, no interior do Rio Grande do Sul também. Sani, está com a gente? Pode abrir seu microfone. Aqui. Está aberto o microfone? Tá. Então, primeiramente, eu gostaria de agradecer, né, essa oportunidade. É sempre muito bom a gente agradecer aí as energias etéreas do grande universo por poder estar parte desse momento. E dizer de quão grande é a minha admiração, né, pelo trabalho aí do Marcelo Freixo. A gente já vem acompanhando há um bom tempo. Eu estou pré-candidata aqui no meu município, espero fazer jus, né, a todo esse aprendizado aí que a gente está tendo, essa aula maravilhosa, e seguir acompanhando. Bom, a Malu é uma baita de uma companheira, a gente já tem várias articulações aqui no Rio Grande do Sul, né? A gente fez algumas parcerias aqui junto à Casa do Hip Hop de Esteio. E a pergunta que eu tenho para o Freixo, no sentido da segurança pública, né? E aí, endossando um pouco mais da questão aí que a companheira Malu tocou,
é com relação ao quê, tá? A gente sabe dessa questão aí do governo, né, do governo Bolsonaro também, a gente compreende, entende, né, que as candidaturas progressistas, elas são mais do que nunca, né, candidaturas necessárias aí, pré-candidaturas, enfim, candidaturas necessárias, e entender o processo de segurança pública como um processo crucial para a desconstrução do racismo estrutural que é instaurado, né, e aí desde de muito tempo atrás aí, mas também entendendo que o Brasil, ele é essa, a terra Brasilis, que nem eu costumo dizer, ela tem essa característica, né, é uma nova república aí que até bem pouco tempo atrás a gente ainda vivia sobre o regime escravocrata. Mas a minha pergunta é no sentido de quê, tá, Marcelo? No sentido de que como tu vislumbra a gente conseguir realizar essa desconstrução em cima de tanto retrocesso que nós já tivemos, né, e aí a gente fala também da questão do processo que nós tivemos da comissão aí que a OAB formou, né, sobre a verdade, sobre a escravidão, enfim, aqui no Brasil. Então, a gente não está conseguindo trabalhar esses resultados que nós tivemos, e aí falando da questão da escravidão, e aí também já perpassamos a questão da ditadura. Então, a gente não está conseguindo evoluir muito no sentido de realmente fazer com que as pessoas paguem pelos crimes cometidos, né? Então, a gente tem outros países aí que já têm essa situação de retratação, né? E aí, quando a gente fala em retratação, não é somente um pedido de desculpa, é uma situação onde a gente consegue estar estabelecendo a essa população que foi né, vítima desse genocídio, enfim, de todo esse extermínio, né, que a escravidão realmente foi. E aí, essa é a minha pergunta, como tu vislumbra que a gente consiga fazer essa desconstrução? Mas aí eu também já engato uma outra pergunta, em cima dessa questão dessa desconstrução, como nós, tá? E aí eu digo de dentro do núcleo, que é uma célula menor, que é os municípios, como nós, quanto população, enfim, quanto população africana na diáspora, e aí, vamos dizer assim, os maiores, né, prejudicados nessa situação, porque hoje vivemos em favela e, enfim, à margem da sociedade, como nós, né, cidadãos, podemos nos colocar frente a isso e fazer uma pressão para que se consiga desconstruir tudo isso que foi instaurado e que aí está, porque o sistema, ele foi estabelecido dessa forma, o racismo, ele é o cimento, né, dessa estrutura. E como nós, né, dentro dos nossos locais, podemos fazer com que se desconstrua tudo isso, no sentido de trabalhar a segurança pública, porque aqui no meu município, né, no nosso município, a gente tem um diálogo muito forte de, juntamente com a questão da Brigada Militar, né, que é uma polícia que a gente sabe que também, querendo ou não querendo, é estruturalmente racista, mas a gente entende também e percebe que tem uma grande maioria dentro da Brigada que também é contra essa situação das milícias, né, que existem, né, mesmo aqui em cidade pequena, existem as milícias, então aqueles que não honram a farda, como eles costumam dizer, e aí aqueles que honram a farda acabam passando por situações aí aonde eles são, como é que eu vou te dizer assim, eles acabam passando por uma situação onde muitos, inclusive, acabam tirando a própria vida, em função da pressão que eles sofrem desses outros colegas que estão aí em outras situações, que às vezes até financeiramente melhores do que a deles, porque fazem parte de toda essa estrutura, né, que foi construída para o extermínio, enfim. E aí a gente passa pela questão desse projeto de eugênico que está acontecendo, porque se parar para analisar, a população que está sendo exterminada ainda até hoje faz parte daquele projeto de eugenia que aconteceu lá atrás. Então está sendo posto em prática isso. Como é que nós podemos desestruturar e desconstruir isso dentro da nossa sociedade, partindo do campo minoritário, onde nós estamos aqui dentro de células no município, né? Então, que nós, quanto população, no município, no estado, enfim, na nação, a gente pode fazer para que a gente consiga, então, chegar até esse processo de realmente conseguir retirar aí esse né, psicopata que está na presidência. Então, são essas duas perguntas que eu gostaria de trazer. Obrigado, Sani. Vou passar mais uma aqui, Freixo, a gente faz um bloquinho. Fabrício Rosa, de Goiânia, com você, Fabrício.
Tá fechado sem áudio. Tá fechado o microfone. Precisa abrir. Boa noite, Freixo. Boa noite a todos. Estão ouvindo agora? Sim. Fabrício Rosa, sou pré-candidato a vereador pelo PSOL em Goiânia. Prazer estar aqui com vocês. Bem, são algumas questões. A primeira, eu acho que a gente tem que discutir, na esquerda eu acho que a gente perdeu um pouco esse debate, questões bem práticas. Eu sou policial há 21 anos, faço parte do movimento dos policiais antifascismo, da rede de policiais LGBTs, sou oficial da reserva, da Polícia Militar, trabalho na Polícia Rodoviária Federal, especialmente com o enfrentamento à exploração sexual de crianças e adolescentes, combate ao trabalho escravo, ao tráfico de pessoas, ao trabalho infantil. A gente precisa trazer à pauta do fortalecimento e da autonomia das corregedorias e das ouvidorias. A gente precisa trazer à pauta do monitoramento das viaturas, não que isso sejam panaceias, mas não dá mais para a gente conviver com o extermínio da juventude sem nenhum tipo de monitoramento. Aqui em Goiás, o que mais existe, e eu acho que nos outros estados não é diferente, são trocas de tiro forjadas. Nós precisamos discutir um modelo popular de escolha das autoridades, dos delegados, dos coronéis, dos comandantes constituídos. Falando em um modelo popular, a esquerda precisa se empoderar da existência e saber que existem em vários países conselhos populares que tomam conta da polícia. No Japão, na Inglaterra, que tem altos índices, inclusive, de descoberta de autoria, as polícias são controladas pela população. A Scotland Yard tem um conselho formado por donas de casas, religiosos, que controlam as ações da polícia. E nós precisamos discutir um modelo popular. Nós precisamos discutir também as identidades da polícia. As mulheres, elas são proibidas de entrar na polícia. Existem cotas para os homens. Aqui em Goiás, por exemplo, apenas 10% das vagas são para as mulheres. Um concurso de 1.000 vagas, a mulher que está na posição 101 não vai entrar. LGBT são simbolicamente excluídos. No ano passado, no concurso do Paraná, eles colocaram que não poderia ser LGBT. Basicamente, colocaram isso no edital. Bem, existe um tripé muito importante na segurança pública que não é a salvação, não é uma panaceia, não vai resolver todos os nossos problemas, porque, como muito bem disse o Freixo, o problema é estrutural, do racismo estrutural, da formação do Estado brasileiro. Mas existe um tripé que vai ajudar, que vai colaborar nesse lugar que a gente quer chegar, que é a desmilitarização, a carreira única, o ciclo completo. Eu gostaria muito de ouvir o Freixo, que ele tem a dizer sobre isso. E para finalizar, a questão dos homicídios. Especialmente a questão dos crimes graves, estupro, latrocínio, homicídio. A população brasileira quer uma resposta para isso. E a resposta que a gente vai oferecer não é uma resposta violadora de direitos, mas alguma resposta a esquerda tem que oferecer. Acontece que nós temos um enorme de pessoas encarceradas, mas apenas 10% cometeram crimes graves, homicídios, latrocínios. Eu acho que a gente precisa pensar, enquanto esquerda, numa resposta de responsabilização que não seja violentadora, que não seja violadora, que dialogue com a comunidade, uma responsabilização que não passe pela violência, pela vingança e pelo ódio. É isso, e gostaria de agradecer o apoio do Freixo em relação ao dossiê que nós, o movimento dos policiais antifascismo, as perseguições que a gente está sofrendo. Eu sei que o Freixo está nos apoiando, são várias entidades, e a perseguição no governo federal está gravíssima. A Controladoria Geral da União quer proibir os servidores públicos de se pronunciarem publicamente no seu horário de folga sobre qualquer ato do governo. E gostaria de contar com o apoio do Freixo para se pronunciar contra isso. Obrigado. Muito bom, Fabrício. Obrigado. Freixo, vou passar para você já responder essas duas. Daqui a pouco a gente volta com mais um bloco. Vamos lá. Não, excelente. Acho que, primeiro, parabéns aí pelo nível do debate. Olha, Sani, né? Eu acho que esse debate, essas duas perguntas juntas, foram muito boas. Eu fiz duas leis aqui quando deputado estadual, uma sobre hip-hop e outra sobre funk. E eu fui procurado pela juventude da periferia, tanto do funk quanto do hip-hop, e a gente bolou várias leis e iniciativas juntas pelo direito à cultura da periferia. A Mídia Ninja acompanhou muito isso de perto, né? A lei sobre cultura era muito curioso, que era uma lei que a gente ficou meses debatendo, fazendo audiência pública, e a lei tinha uma linha. Ela dizia que funk é manifestação cultural. Só isso. A lei só dizia isso. E, para aprovar, foi uma guerra campal, né? E aí eu lembro que a gente encheu a Assembleia Legislativa de gente
lotado de gente da periferia na hora da votação, a gente aprovou, e eu fui dar uma entrevista junto com o líder do governo, Cabral, naquela época, e era o seguinte, o cara dizia o seguinte, ah, mas essa lei não vai mudar nada, porque só está dizendo que é cultura. E aí a repórter me entrevistou e falou assim, você acha que vai mudar alguma coisa? Eu falei, vai. Se a gente está dizendo que funk é manifestação cultural, qualquer coisa em relação ao funk, quem tem que atender agora é o secretário de cultura e não mais o delegado ou o chefe de polícia. O funk deixou de ser um problema policial, porque por lei a gente está dizendo que ele é cultura, né? E isso, e a gente, a partir dali, foi no Ministério Público, ou seja, a gente ocupou espaços, né, através da organização da sociedade civil, que acontece nas cidades, para te responder muito objetivamente, dando exemplos que você citou, Sam. Então, é importante que a gente entenda a força que o movimento da sociedade civil tem, e os parlamentares, os mandatos, são instrumentos dessa luta, né? O mandato não pode ser fim, ele tem que ser meio. Ele tem que ser um instrumento do fortalecimento das lutas que deram origem, que deram sentido à existência de mandatos e até mesmo dos nossos partidos de esquerda. Então, que a gente possa fortalecer essas lutas e dar um caráter mais pedagógico para elas. A gente precisa muito trabalhar com a ideia de um caráter pedagógico da luta política, porque tem uma parcela muito significativa do conjunto da sociedade que não concorda com racismo, que não concorda com a distribuição das armas, que não concorda com uma série de coisas que nós levantamos, mas não se coloca do nosso lado nas lutas. Então, eu acho que a gente precisa ter paciência, a gente precisa falar com os diferentes e com os indiferentes. Não adianta a gente falar só entre nós, só nas nossas bolhas, só entre os iguais. A gente precisa criar mecanismos de debate com setores que são de outros lugares, né? De outros espaços, porque entre nós só não adianta. Então, a gente precisa furar bolhas. Então, acho que a gente precisa pegar temas importantes do nosso desafio, como, por exemplo, modelo de polícia, e aí eu vou entrar na fala do Fabrício, e debater com a polícia e com os setores da sociedade. Quebrar um pouco essa ideia de que determinados assuntos eu não posso debater ou eu não posso discutir aqui ou ali. E aí, Fabrício, muito bacana te conhecendo assim diretamente. Eu acho que é muito importante que a gente traga os policiais para esse debate. São muitos. Eu fui em Pernambuco num debate com o Ciro, com a Marina Rosário e com outros companheiros e companheiras de um encontro antifascista, o primeiro encontro antifascista que teve. Eu participei da mesa de abertura, foi um debate quente. Eu, aqui no Rio de Janeiro, sempre acompanhei a luta antifascista. Então, assim, acho que é muito importante. Eu tenho um projeto de lei sobre a sua pergunta mais diretamente, sobre o ciclo único, o ciclo completo de polícia. Eu tenho um projeto de lei que está tramitando, que é sobre isso, que é resgatado no projeto de lei de Luiz Eduardo Soares, da PEC 51, antiga, que tinha sido apresentada pelo Lindbergh Farias, quando ele era senador. Então, a gente resgatou essa PEC, a gente apresentou, e isso está tramitando. Não é um debate simples hoje, dentro do Congresso Nacional, porque você sabe que a qualidade do Congresso, no que diz respeito ao debate da segurança pública com a eleição do Bolsonaro, piorou muito. O NUPS, hoje, você faz parte de policiais antifascistas. Quem chegou ao Congresso eleito não foram os policiais antifascistas, né? E a gente precisa encarar esse debate. A organização dos policiais antifascistas, que eu sou muito solidário e companheiro de todas as lutas, quem elegeu policiais não foram os policiais antifascistas. Quem elegeu foram os policiais ligados a um projeto bem fascista. Quem foi eleito, hegemonicamente, é o outro lado, né? São os policiais ligados ao Bolsonaro. Eles foram eleitos. É só olhar a Comissão de Segurança Pública do Congresso Nacional. Talvez eu, Paulo Teixeira e a Perpétua sejamos os únicos deputados que não temos patente, né? Porque todos os outros deputados deputado, cabo, deputado, soldado, deputado, coronel, deputado, é só isso, né? Então, há uma enxurrada de conservadorismo via militar, via polícia, no Congresso Nacional. A bancada da bala hoje não é expressiva de policiais antifascistas. Então, a gente também precisa se organizar politicamente melhor e fazer com que o conjunto da sociedade possa não querer uma polícia fascista, não querer o justiçamento. Um grande debate, Fabrício, que a gente tem que fazer é o debate do justiçamento. Nós sempre convivemos com a cultura do tronco. Foi isso que a gente falou aqui o tempo todo. Nós sempre convivemos com a cultura do castigo físico. Nós não passamos por isso. Nós não superamos essa tragédia humanitária que é a escravidão. Ainda convivemos com a concepção de que justiça é tronco, é castigo físico, é linchamento, é justiçamento. Isso ainda está muito fortemente na cabeça das pessoas e na cabeça de pessoas próximas a gente. Não está só na cabeça da elite. Não é verdade que está só na cabeça da elite.
Então, a gente precisa discutir o modelo de polícia. E você toca num ponto, Fabrício, que é muito importante. A gente tem que apresentar proposta. Eu falo isso o tempo inteiro. Quantas falas minhas tem sobre isso ao longo dos últimos 10 anos? Qual é a nossa proposta de segurança pública? Qual é a nossa proposta de modelo de polícia? Eu tenho, você tem, mas a esquerda tem que ter um projeto claro que diga: nosso modelo de polícia é esse, nosso modelo de sistema prisional é esse, é mais eficaz. Então, por exemplo, quando eu digo que em relação a tráfico de armas, em relação a homicídio, nós temos que investigar e investir em inteligência policial, isso qualifica a ação da polícia. Eu presidi uma CPI de tráfico de armas e munições. No Rio de Janeiro, falando do Rio de Janeiro, Fabrício, de cada 10 armas apreendidas no crime, 8 tinham sido produzidas no Brasil, no mercado legal, e que foram desviadas. Então, não é verdade que o grande problema brasileiro está na fronteira. Está também, mas não é isso. Né? Então, a gente tem que investir em fiscalização, em transparência, em eficiência, em carreira, em qualidade e inteligência, em ação preventiva. Quais são as duas maiores? Quando eu falo isso, você ganha as pessoas quando você diz isso. Quais são as duas maiores apreensões de fuzis no Rio de Janeiro? Eu estou falando de uma cidade que tem uso de fuzil na mão do crime. Quais são as duas maiores apreensões de fuzis no Rio de Janeiro? Foi algum tiroteio na favela? Não, não foi. As duas maiores apreensões de fuzis foram no aeroporto Tom Jobim, no aeroporto internacional do Galeão, e na casa de um vizinho do presidente. São as duas maiores apreensões de fuzis da história do Rio de Janeiro. As duas sem nenhum disparo de arma. As duas com ações de inteligência. As duas com investimento em inteligência. Então, a gente pode provar para a sociedade que investir em inteligência é melhor do que investir em tiroteio. Isso vai preservar a vida dos policiais, vai preservar a vida das pessoas e vai trazer mais resultado. A nossa taxa de esclarecimento de homicídio é só de 4%. A gente só esclarece 4%. E a gente trocou a eficiência da investigação pelo tiroteio, pela morte, pela prisão. E a gente só prende quem a gente vigia. Quem a gente prende? A gente prende quem a gente vigia, por isso que a gente só prende pobre. Né? É isso que a gente tem que extrair, mas a gente tem que transformar isso num debate pedagógico, claro, e numa proposta que mude isso. Você tem toda a razão e parabéns pelo teu trabalho. Sensacional. Muito obrigado, Freixo. Mais um grande bloco de respostas. Para contemplar mais perguntas, Freixo, eu vou dar uma lida aqui em algumas agora, tá? Tá. Então vamos lá, vamos fazer essa rodadinha. A Ruth, ela gostaria de ouvir você falar um pouco sobre a segurança fora das grandes cidades, né? Como essa questão influencia e impacta a vida dos trabalhadores rurais e dos indígenas. Aí tem duas perguntas da interface entre segurança pública e educação. A Maria, que colocou a experiência da professora Jane Elliott, que propôs um exercício com seus alunos no dia da morte do Dr. Martin Luther King. Então, ela faz uma proposta, pergunta: não devemos colocar conscientização da nossa história escravocrata nas escolas? Como que a gente pode ter isso, né, nessa interface com a educação? O Marquinhos, de Bombinhas, também pré-candidato, ele pergunta: a ideologia eurocentrada está construindo muros dentro do sistema educacional. Programas como o ProERD mascaram a mesma ideologia. O aluno de hoje poderá vir a ser o policial de amanhã. Como desconstruir essa ideologia através de políticas públicas? Aí a Saar faz uma pergunta, que ela coloca que numa legislatura passada, o deputado Paulo Teixeira, em colaboração com outros parlamentares e a sociedade civil, elaborou uma agenda pública de segurança cidadã. Seria viável e benéfico discutir algo semelhante de maneira mais ampla com diversos setores nesse momento? Como que você vê essa questão? E o Luciano, de quem é essa pergunta? De quem é essa última? Da Saar. A gente pode pegar o primeiro nome dela aqui já rapidinho no chat. E o Luciano Teixeira pede para você falar um pouco mais do Rio de Janeiro, né, como se deu o processo de surgimento de um poder paralelo miliciano a partir, né, de dentro da própria polícia carioca. Acho que é legal contar essa história para o pessoal de todo o Brasil que está sintonizado também. E aí depois a gente pode voltar com mais um bloco ainda no final. E se você precisar lembrar de alguma, me chama aqui que eu vou te ajudando com as quatro. Pode ser? Não, acho que eu consegui. Acho que eu consegui. Beleza, vamos lá. Tem várias delas que tocam em pontos semelhantes, né? Eu acho que tanto a do Ruth. A da Ruth fala sobre a segurança. Eu estou muito preocupado com a segurança no campo, e aí envolve tanto populações tradicionais, né? Você pode falar das populações indígenas, quilombolas, como os conflitos do campo pela terra. Nós sabemos o que o governo Bolsonaro pensa sobre isso, que ele já se manifestou de forma criminosa sobre quilombolas, sobre indígenas e sobre sem terra. O Brasil é um dos países, Ruth, que mais tem assassinato de defensores de direitos humanos no mundo. Só perde para a Filipina. Vocês, todo mundo aqui sabe disso, né? Só nas Filipinas é que se mata mais defensores de direitos humanos que no Brasil.
Então, o Brasil tem recordes por ano de homicídio de defensores de direitos humanos. A grande maioria dos defensores de direitos humanos assassinados no Brasil se dá no campo. Por isso que a sua pergunta, Ruth, é muito importante para a segurança pública. E você tem razão. Sempre que a gente fala de segurança pública, a nossa tendência, até porque os números são realmente alarmantes, a gente fala do desafio das cidades, desafio urbano. É verdade. Só que não é o único. O Brasil é um país continental, um país de dimensões e de contradições gigantes. E a violência no campo, ela é uma violência também histórica, né? Das capitanias hereditárias, do papel... Porque a gente falou da escravidão, mas a escravidão teve um irmão gêmeo, né, que foi o latifúndio. Não existiu escravidão sem latifúndio. Então, a gente precisa entender também o papel do latifúndio até hoje. E se você for falar... Eu escolhi falar da escravidão. Se você falasse da história do latifúndio, você ia chegar também no debate da segurança pública no campo da terra valendo mais que as pessoas. E se mistura também com o debate do escravo, né? Porque o que foi a lei de terras? Né? Quando você proíbe o tráfico de escravos, né? Quando você tem a lei Eusébio de Queiroz, meados do século XIX, você tem também a lei de terras que proíbe esse escravo liberto de ter acesso à terra. Então, você tem o racismo estrutural tem uma marca, tem uma data muito significativa na sua história do Brasil, que é a lei de terras, que é 1850. Né? Então, ali o racismo estrutural se torna lei, inclusive. E a impossibilidade do acesso à terra para aquele escravo que deixa de ser escravo pelo escravo liberto. Então, a lei no Brasil sempre dialogou com essa estrutura desumana, né, e de violações. E os defensores de direitos humanos, eles são sistematicamente assassinados na luta do campo, na defesa das populações tradicionais e na defesa da luta pela terra. E, recentemente, nós tivemos, inclusive, uma aprovação de utilização de armas, a posse de armas, para ser usada em grandes propriedades rurais, não somente dentro da casa, mas em toda a propriedade, o que certamente vai acirrar o conflito armado no campo, e é muito perigoso, né, o que isso pode gerar. O governo Bolsonaro é um governo que aposta na letalidade, na ação letal, no conflito letal, e é absolutamente fascista no que diz respeito às lutas dos movimentos sociais por direitos. É muito importante que a gente aborde sempre esses números, esse perfil violento do Brasil no campo. Maria, eu acho sim. Eu acho que as escolas precisam tocar nesse assunto, precisam falar sobre isso, precisam falar sobre a profundidade da escravidão, não com números de escravos, mas a gente precisa... E não é à toa, né, Maria? Não é à toa que um dos projetos da base bolsonarista é a escola sem partido. Não é à toa que eles avançam também nessa tentativa de fazer com que as escolas não possam ser críticas, as escolas silenciem, as escolas não sejam lugares onde os professores possam fazer a associação entre uma família patriarcal e o machismo e a homofobia, né, e o feminicídio, entre a escravidão e a segurança pública, entre o latifúndio e a segurança pública e o direito à terra. Ou seja, as escolas não podem ser lugar de pensamento, né? Por isso eles perseguem tanto Paulo Freire. E por isso nós devemos pautar esses assuntos fundamentais num projeto pedagógico de vida que resgate o processo de consciência, né? A gente não quer a escola com o partido, mas a gente quer a escola com liberdade, né? E reflexão. O Marquinhos, eu acho que toca num ponto muito importante, semelhante ao da Maria, né? Que é sobre essa ideologia e essa formação dos policiais. Os policiais não vêm de Marte, né? Os policiais não vêm de outro planeta. Os policiais vêm da mesma sociedade que nós vivemos e temos as contradições. Boa parte desses policiais, eles vêm dos setores mais pobres, que convivem com essa violência policial, e eles reproduzem isso. Isso é uma relação de poder. A relação de poder não é uma relação que a minoria estabelece sobre a maioria, não o contrário. Né? Por isso, esse é o grande desafio de entender a lógica do poder, como uma minoria governa sobre uma maioria e interesses contrários ao dessa maioria. Essa é a grande pergunta para a gente entender como se dá as relações de poder. Essa polícia, ela é formada, e aí eu acho que eu resgato mais uma vez a fala do Fabrício, é muito importante aproximar os interesses da polícia da sociedade. A polícia é um negócio tão importante que ela não pertence à polícia, ela tem que pertencer ao conjunto da sociedade, né? A sociedade tem que debater que polícia ela quer, porque hoje a sociedade não é satisfeita com a polícia, mas recorre à polícia para o seu justiçamento e aceita a barbárie e a ilegalidade da polícia quando atinge o outro que nos incomoda, né? Cabe à polícia, muitas vezes, fazer um papel sujo que parte da sociedade deseja e quer. A gente tem que fazer com que esse desejo não seja de alguma maneira, alimentado no conjunto da sociedade. Acho que esse é o desafio maior.
O Paulo Teixeira é um grande deputado de São Paulo, foi citado aqui pela Saara, ele fala da segurança cidadã, eu acho que é um projeto muito válido, eu acho que a gente tem que falar da segurança do bairro, da segurança da participação, da segurança do envolvimento da sociedade e resgatar a Constituição de 88. Acho que esse é um elemento muito importante na luta contra Bolsonaro. E o debate sobre milícia é um debate longo, eu nem consegui falar muito sobre isso, mas muito rapidamente, para também não esgotar, nosso tempo já estourou aqui. A milícia ela surge enquanto milícia no Rio de Janeiro a partir do ano 2000. São territórios, não são só favelas, são bairros inteiros dominados por grupos chefiados por agentes da segurança pública ou ex-policiais ou policiais, e não só policiais, mas militares, bombeiros, agentes penitenciários, enfim, setores, e você não pode generalizar, né? São setores minoritários dessas forças de segurança, mas são pessoas que têm porte de arma, que dominam essa comunidade e dominam as atividades econômicas. Ali é a primeira vez que um grupo criminoso transforma o domínio territorial em domínio eleitoral. A milícia tem projeto de poder. A milícia consegue fazer com que este domínio territorial armado se transforme em domínio econômico muito poderoso. Eles dominam van, dominam gás, dominam internet, dominam compra e venda de imóveis, eles dominam amplas atividades econômicas e eles dominam as manifestações políticas e culturais do lugar. Eles se elegem, eles têm projetos de poder. Então, se assemelha muito a uma máfia, né? Muito diferente do varejo da droga. E, sem dúvida alguma, é de onde sai Bolsonaro. Bolsonaro surge desta relação entre crime, polícia e política. Esse tripé, crime, polícia e política, é de onde surge Bolsonaro. Nada é mais antigo, nada é mais violento, nada é mais ultrapassado do que Bolsonaro. Bolsonaro não representa uma nova política, ele representa a política mais antiga e violenta que existiu no Rio de Janeiro. Mas ele consegue construir uma imagem da ideia de que estava fora da política. Nunca teve. Sempre teve no esgoto, no subterrâneo, da pior política que existiu aqui no Rio. Muito bom, Freixo. Não, muito bom. A gente tem mais duas perguntinhas aqui do Jocelei e do Bruno Ramos, tá? Vou chamar eles rapidinho. Jocelei já está pronto aqui. Vamos lá, Jocelei. Precisa abrir seu áudio. Ainda não abriu? Não abriu o áudio, não. Agora foi. Boa noite a todos e todas. Então, é uma satisfação poder participar com vocês. Fazer uma pergunta para o Freixo, aí, que é um deputado muito importante na nossa nação. Né? Eu sou pré-candidato aqui em Colombo. Colombo é região metropolitana de Curitiba. Fica próximo aqui da República de Curitiba. Né? É, faz divisa ali com a sede da Polícia Federal. Enfim. E Colombo tem a 8ª maior população do Paraná. E também é pobre, a maioria é pobre, né? E por conta dessa polícia que, de certa maneira, faz as abordagens baseadas em preconceitos, né, como já foi destacado, então pobres e pretos são os que são abordados e, de certa maneira, são presos. Né? Eu gostaria de ouvir do Freixo sobre essa questão, até que o Luiz Eduardo Soares comenta, escreveu até um livro, sobre a desmilitarização da polícia para, de alguma maneira, evitar que aconteça isso de esses pequenos, que são consumidores, às vezes, de drogas, só enfim, acabam sendo presos e, de alguma maneira, são abraçados pelos chefes lá e saem formados lá no crime. Daí, ao invés de ter essa socialização com a prisão, acaba tendo o resultado inverso. Obrigado, Jocelei. Valeu, Jocelei. Vamos chamar o Bruno aqui rápido antes, Freixo. Bruno Ramos está aqui com a sua câmera aberta, já está na tela, Bruno. Está sem som. Está sem som. Boa noite, galera. É no seu aí a microfonia, Bruno. Agora eu fechei de novo. Era no seu o apito aí. Tenta abrir de novo, por favor. Boa noite, galera. Vocês estão com mais de um aparelho ligado? Não. É isso. Já desligou aqui. Abre de novo um só que agora vai.
Foi. Agora vai. Agora foi, né? Foi. Foi. Bom, boa noite a todas e todos e todes. Eu agradeço imensamente a aula, Freixo. Fudido a aula que você deu aí para nós, tá ligado, irmão? A gente precisa de mais brancos conscientes com esse posicionamento, olhando para a favela, tá ligado, mano? Porque a gente precisa de, na luta antirracista, que os brancos não se posicionam, se posicionam somente como não racista. É preciso que esteja na luta antirracista, né? E conversando aqui com meu parceiro Gabriel Erregião, intelectual preto, que esteve na luta do MD18 em 2016, né? No golpe, e na França ele fez esse combate. A gente estava discutindo aqui o conceito de segurança pública. O conceito de segurança pública, né? Ele prende as pessoas, né? Ele segura as pessoas em determinados lugares, né? Gostaria de saber de você, irmão, se não dá para a gente pensar uma nova lógica, um novo conceito, né? Talvez uma lógica de conceito popular, né? Proteção popular. Gostaria que você falasse aqui para nós, gostaria de agradecer e parabenizar todas as falas que nos antecederam. Fabrício fez uma colocação muito foda, irmão. Você, como policial, né? É importante cada vez mais que nós, como articuladores, né? E lideranças, estejamos dispostos. Eu, como articulador nacional do movimento funk, tenho buscado essa conversa com a Polícia Militar do Estado de São Paulo e outras frentes também. Na semana do dia 7 aqui em São Paulo, nós puxamos a Semana Nacional do Movimento Funk para emplacar um projeto de lei para considerar o movimento funk como cultura popular, reconhecer o dia 7/7 como Dia Nacional do Movimento Funk. Em 2017, nós fizemos um enfrentamento no Senado Federal, né, para barrar o projeto de lei que visava criminalizar o movimento funk como crime de saúde pública. É nóis, família. Obrigado pela oportunidade, Felipe. Tamo junto. Mídia Ninja sempre 10. É nóis. Obrigado, Bruno. Muito boa a sua pergunta também. Freixo, vou passar para você responder essas duas e aí você já pode fazer as suas considerações finais. Então, em nome aqui de toda a equipe da Universidade Ninja, de todo mundo que participou da aula, já queria deixar o nosso muitíssimo obrigado, né, pelo seu tempo aqui com a gente, pela qualidade da exposição e por mais essa noite de muito aprendizado. Com certeza todo mundo sai daqui se sentindo mais preparado e mais preparada para enfrentar esse debate sobre a segurança pública, que a gente sabe que é um tema decisivo nos dias de hoje. Então, está com você para responder essas duas e fazer as suas considerações finais. Obrigado, Felipe. Vamos lá. Josilei, o livro do Luiz Eduardo Soares, Desmilitarização, eu até escrevi a introdução. Eu escrevi uma apresentação do livro. É extraordinário o livro. O Luiz Eduardo é um dos grandes teóricos da segurança pública, mas que botou a mão na massa, foi secretário nacional de segurança pública do Lula, né, contribuiu muito, é uma pessoa que tem uma produção intelectual, mas não somente, está sempre na ponta, está sempre junto com os movimentos sociais, está sempre nos lugares, está na luta antirracista, né, se envolvendo, é um dos investigados pelo governo Bolsonaro na luta antifascista, o que é inacreditável, né? Tanta coisa para se investigar, tanta gente para investigar, o governo Bolsonaro vai investigar Luiz Eduardo Soares, que é antifascista. Só o governo fascista investiga antifascista, né? É quase que um atestado, quase que réu confesso, né, o Bolsonaro. Mas vale a pena ler o Desmilitarização. E o debate das drogas é um debate crucial, porque e não é um debate simples de fazer numa sociedade conservadora como o Brasil, mas a gente tem que fazer. Um dos grandes ataques de fake news que eu recebo foi um vídeo que eu gravei, mas eu não me arrependo, dizendo que eu defendi o julgamento no STF sobre a determinada quantidade de drogas que separa consumo de tráfico. Por quê? Né? Independente do debate da legalização, que esse é um outro debate, no momento imediato, se você define que quantidade é consumo, que quantidade passa a ser tráfico, que hoje não é definida essa quantidade, você tira, você materializa e você consegue dar a lei, a possibilidade do pobre não ser sempre preso como traficante. Porque qualquer garoto, qualquer jovem negro da favela, se for preso com um cigarro de maconha, vira traficante, é preso, encarcerado, jogado numa facção e acabou a sua vida. É isso que acontece em todas as cidades. Porque você não tem na lei um respaldo que diga, não, mas ele não era traficante, ele era consumidor. Né? Porque o tratamento legal é diferente. Eu gravei um vídeo defendendo esse julgamento, que é uma ação que está no STF. E a direita pegou isso dizendo que eu defendia o uso de crack nas escolas, que não tinha nada a ver uma coisa com a outra, né? Mas eles espalham, enfim, a gente vive um país também da não verdade, né? E a gente tem que enfrentar isso com coragem, com pedagogia,
com encontros como esse que o Mídia Ninja faz. O Mídia Ninja tem um papel pedagógico, revolucionário, transformador, da maior importância na luta pela democracia brasileira hoje. Eu sempre vou a qualquer coisa que o Mídia Ninja me chama, segunda que vem a gente vai estar junto de novo, porque eu sei que é um espaço de construção dessa democracia que não está em nenhum lugar do nosso passado, né? Mas eu espero que esteja no lugar do nosso futuro próximo. Então, Juscelino, eu acho que é isso. Bruno e Gabriel, prazer imenso ver vocês aqui. Obrigado pela fala. E dizer para você, Bruno e Gabriel, que quando eu trabalhei com a Marielle, a gente trabalhou junto durante 10 anos, né? E é muito importante a gente falar dela aqui também, diante de tudo isso que a gente falou hoje. Muito do que eu falei aqui aprendi com ela e a gente foi grande parceiro, né? Nós fomos parceiros de vida, de luta, muitos anos, muita afinidade, e foi uma história de parceria, né? Muito sólida entre a gente. E eu lembro que uma vez a gente estava, viu, Fabrício? Queria que você ouvisse isso também. Eu estava conversando com a Marielle e a gente, muitos policiais sendo mortos e a polícia matando muita gente. E aí a gente teve uma ideia conversando com a gente, por que que a Comissão de Direitos Humanos não começa a atender familiares de policiais mortos para que a gente se aproxime da corporação, para que a gente trate essa mãe de um policial que também está enterrando seu filho, que sofre, que chora da mesma dor, porque essa dor não é diferente, e a gente começa a debater com a polícia uma perspectiva de direitos humanos para a polícia. Isso foi muito revolucionário aqui no Rio de Janeiro. Essa foi uma ideia que surgiu minha e da Marielle, né, juntos. Então é legal a gente resgatar isso e dizer que essas coisas são possíveis. Nós fizemos juntos um programa e um protocolo de atendimento a familiares de policiais mortos, coisa que não existia em nenhum lugar do Brasil, existiu no Rio de Janeiro. Então, acho que é legal a gente aproximar e entender o seguinte: como é que eu humanizo esse policial? Eu não humanizo esse policial se eu criminalizá-lo, né? Eu não humanizo esse policial se eu não conseguir enxergar naquela farda que tem uma pessoa que, na grande maioria das vezes, também veio da periferia, também é negro, também é pobre. Como é que eu quebro nele essa hegemonia tão dura que faz ele ser um agente da morte contra os seus irmãos? Então, acho que a gente precisa ter essa coragem de um debate que não é simples, que tire a gente também dessa casinha que a gente tem. E eu acho que a gente tem que ter proteção popular no sentido de uma segurança pública que traga uma nova democracia para as cidades. As favelas como espaços constituídos da cidade. A favela não pode ser um lugar apenas do medo, apenas da violência policial. A favela tem que ser um espaço da cultura, tem que ser um espaço, não um espaço de um espetáculo que chega, mas uma cultura que é produzida lá dentro, né? Como funk, como hip-hop e como tantos outros grupos culturais e de comunicação, e que tanta coisa boa que se produz. Tem muita gente boa fazendo coisa boa nesse Brasil. O que a gente tem é que se encontrar e construir um projeto de país, que eu acho que é isso que a gente conseguiu fazer um pouco hoje e que o Mídia Ninja vem fazendo sempre. Felipe, muito obrigado, um beijo no Pablo, na Driad, com todos vocês, parabéns pela iniciativa, um prazer imenso estar com vocês. Freixo, brigadão você. Vou pedir só mais alguns segundinhos da sua presença. Vou só fazer um reforço rápido, gente. Nossa próxima atividade, então, na quarta-feira, né, um encontro especial, o lançamento da Conferência Popular de Cultura. E a gente vai mandar as informações no e-mail dos cadastrados e das cadastradas da universidade. Então, a gente já tem mais um encontro nessa semana. E aí, esse é aquele momento que eu peço aí que todo mundo, né, ligue as câmeras, prepare os telefones para fazer aquele stories e postar marcando a Universidade Ninja, porque os microfones estão abertos para a nossa salva de palmas final para o nosso querido Marcelo Freixo. Agradecer essa ela! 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 Te valeu pela aula, valeu. Muito obrigada, cara. Muito obrigada, muito enriquecedor. Parabéns, parabéns para todos nós. Show! Obrigada, Freixo. Muito obrigada, Freixo. Muito obrigada. Salve, salve, galera. Salve, Universidade Maria Ninja arregaçou na aula com o Marcelo Freixo hoje. Sempre, semente de Marielle. Brasileiro de novo. Fora Bozo, vem Brasil. Vem Brasil. Fora Bozo genocida. Bolsonaro. Ele não. Aí, obrigado, gente. Valeu. Isso.